determinou que o 8º Batalhão de Engenharia de Construção mantivesse a trafegabilidade do trecho entre Moraes de Almeida e Novo Progresso. Se por acaso nós tivermos algum ponto que venha estrangular o tráfego e as carretas fiquem nos atoleiros, nós vamos agir de imediato com os equipamentos para dar o apoio na tração dos veículos. E como previsto, a chuva desabou. Com 3 dias de tempestade, a rodovia foi parcialmente interditada e a fila de caminhões apareceu. Mas dessa vez, com os soldados na pista, o Exército Brasileiro estendeu a mão amiga para prestar assistência aos caminhoneiros e familiares. Ambulância com atendimento médico, transporte e água para os caminhoneiros. Simultaneamente, a engenharia apertava o ritmo para fazer o reboque dos caminhões atolados e manutenção na pista para os trabalhadores seguirem viagem. Com chuva ou sol, a meta é garantir o fluxo, que em média é de 1.500 carretas por dia, mas que pode chegar a 3.000 por conta do escoamento da produção de grãos no centro-oeste do país. A partir de maio, junho, nós começamos com força total, com aquele efetivo já que nós sabemos de 350 militares e civis, com 175 equipamentos de engenharia. A boa parte hoje nós já estamos aqui com 70% desses equipamentos já no destacamento. Então será, vamos dizer assim, um destacamento aqui que não tem comparação na região do Pará, na região da Amazônia, em termos de meios disponíveis do Exército, da engenharia do Exército, para esse trabalho dos 65 quilômetros aqui na BR-163. Convênio entre o Exército Brasileiro e o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, é para pavimentar o trecho entre as localidades de Novo Progresso e Moraes de Almeida, considerado o mais difícil da rodovia. 31 dias eu fiquei ali no Caracol ano passado. Como devido... é que foi? Ah, difícil, né? Longe de família e complicado, porque você precisa produzir para... E aí não tinha como, devido às chuvas, e o pessoal tentou trabalhar, mas não conseguiu.